Estamos no Parque dos Caracóis aqui, né? Em Canela. A Vanessa tá ali, ó. Olha o tamanho dessas araucárias. Aqui tem um monte de lojinha, restaurante. E ali a gente vai agora no observatório. Aqui, ó. As entradas, se não me engano, tá dentro do seu... da tua carteira. Sabe aquele papel que ela entregou? Ah. Acho que é pra usar nisso aqui. Será? Ó, construíram uma torre aqui bem alta. A gente vai ver se vai lá em cima. Pega aí, mano. Olha aqui, ó. Que lindo! Ah, dá pra ir de escada. Olha a escada aqui, ó. Aquela que é só pra ser segura. Só pra eles, ó. Olha que lindo, gente. Que lindo. Oh, Deus, faz tudo lindo. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tá aqui, ó. Dava pra ir até lá embaixo, tá aqui. Chubrega tá sem manutenção, então. Ó, tem escada até lá embaixo. Até lá. E até lá embaixo. Atravessava o rio e até lá, ó, só que caiu a ponte. Estamos no topo daquela cachoeira que vocês viram. Tem uma queda e depois a próxima é ela. A gente estava lá em cima daquele observatório lá. Descemos até... A gente desceu até a base lá da cachoeira, subimos tudo e agora caminhamos tudo até aqui. E a Vanessa está morta. Exausta. Olha quanto era o cara, que bonito. Olha que lindo aqui. Estamos no alto daquela cachoeira. Vou tentar pisar aqui sem me molhar. Baixinha, a água está no calcanhar. Tá ali a Vanessa limpando a mão, encostou no cocô de um bicho. De uma árvore, ó. Adivinha que árvore é essa? Adivinha? Ó. É uma araucária. Olha lá o cara aí. É araucária ou olha lá o cara?
Aqui estamos na trilha do silêncio. Vamos fazer silêncio. Aí, Paulo, estamos explorando a trilha pra você. Depois, quando você vier, já está explorado. Ó, acho que escoraram essa árvore. Cá. Não dá pra ler, não. Coção. Coção. Esse aqui é o coção. E essa aqui, que tem um monte de samambaia pendurada nela, é a canela aliana. Ó, escoraram ela ali, ó. E lá vai a Vanessa. Sou exploradora. Ó, tem outra trilha do... Esse é o pé de Ariticum. Nego come a frutinha. Gaúcho pra comer frutinha de Ariticum. Centro Histórico Militar, Parque Estadual do Caracol Canela. Trenzinho sanitário, portaria e estacionamento. Olha o lagarto. Ah, peguei ele na hora. Entrou pra debaixo. Peguei o lagarto na hora. O estado do Rio Grande. Onde é que a gente tá? Passo Fundo. Erechim, Bento Gonçalves, Caxias do Sul. Ué. Ah, Novo Hamburgo. Temo por aqui, mano. Passado do Parque Estadual do Caracol. Gramado, aqui a gente tava, Canela. Achei rapidinho. Você é demais. Você é uma gaúcha nata. Animais noturnos mais comum. Sim, ó. Ih, Vanessa, só na dor de barriga. O que tem negócio estranho? Tudo aqui é meio estranho, mano. Quem não conhece é estranho. Lixo, uma viagem no tempo. Minha nossa, olha a latinha de Skol, como é que era? De Nescau, né? De lata. Skol da limonada Skol. International Beer, olha só. Lixo muito antigo, olha todinho, pronto, na lata, lata de ferro. Não era nem... Olha a tônica. Olha o saco de fralda. Minha nossa, nego é porco desde antigamente, olha só. Tudo que foi achado no... Nas embalagens de leite, a validade era marcada pelo dia da semana. Não tem a data de vencimento. Isso aqui é um pedaço de uma câmera. Nesse café, salsicha. Tirei a data de validade. Puríssimo. Tempo de decomposição dos resíduos. Olha aqui, ó, minha gente. 200 a 500 anos, ó, com a latinha dessa se decompor. O plástico, ó, 400 anos. Tem gente que arranca fora. Ô, gente. Chiclete e vidro, ó. Tá louco. Olha só quanto osso fechado no meio do mato. A gente não viu. Quer dizer, viu sim. Olha, amor, tá cheio. Olha, tem gente que passou agora, ó. Tá cheio. Só um segundo. Tô filmando umas paradas aqui interessantésimas. Que eu não sei o que que é. Não tem plaquinha? O nego deve ter arrancado. Ô, gente porca. A natureza nos convida a refletir. Fale, ó, discute. Vive. Ó, tempo de decomposição dos resíduos. Pano, 6 a 12 meses. Ó o lagarto ali. Olha o lagarto. Cadê ele? Ah, foi pra lá. Tá ali, ó. E aí, mano? Fala aí com a câmera. Olha da verdade. A gente passou aqui, ó. Olha, quando não, o rio não tá cheio. Olha. Cachoeira sem água. Tá cheio. Não, mas aquela tá super cheia. Olha aqui. Sim, eu sei, mas olha como quatro. Sai. Olha só esse pouquinho. 4. Enxurrada de 1999. Olha a força da água. Seca em 1998, esse aqui, ó. Olha o morcego. Olha quão pouquinho água dessa. Uhum. Vamos passar pra cá. Olha a neve. Cejada. 9. Primavera no Poço da Cascata. Neve em 1999. Nevou. Não, isso não é geada, né? Neve. Tá preso em cima daí. Esse pneu foi deixado numa área verde do parque durante a construção da estrada Canela-Caracol.
Olha aqui. Pedras, ó. Lustre de quartzo. É tudo aqui do parque, ó. Ó. Uma aqui devia ser semi-preciosa, alguém roubou. Ih, nossa. O quê? É brincadeira. Mas também eles deixam isso aqui lá abandonado. Não sei nem como é que tem coisa aqui, né? Tá louco, mas o cara não tem. Esse mancó. Tem muita gente que rouba. Olha o. Geologia da cascata do caracol. Vou tirar foto de tudo isso aí pra dar pra ler depois. Olha a caranguejeira. Aonde? Olha que legal. Que nojo. Olha o tamanho disso aqui. Isso é um besourinho. Que legal, todos os insetos. Todos não, né? Uns quantos. Olha o macaco que tem aqui. É de verdade. Olha aqui, ó. O gato do mato. Pequeno. Ô, oh, peraí, moço. Tá com alguma coisa em cima do gato do mato. É isso aí, mãe. Já viram uma lemoa exausta? Essa aqui é a verdadeira lemoa exausta. Mas essa lemoa não tá nem gordinha e tá cansada, rapaz. Vai subir, morre desse morro, caralho. Olha os cactos, mano. Que legal. Temos chegando ao nosso destino. Azaleia, ó. Isso aqui são todas as caras nuevas. Você só foi ali lavar a mão. Eu tô amando o cocô. Tá tudo bem. Tem um restaurante. Que a gente não vai comer, é claro que. A gente vai almoçar no hotel. E aí, tá a torre que a gente subiu. Isso aí, pessoal. É, mais araucárias. O parque está lotado delas. Eu tô aí também nessa fita, marcando presença pra posteridade. Hoje, que dia é hoje? 19, eu acho. Estamos arrumando a estralha aí, a Vanessa já arrumou tudo. Só falta guardar o computador. Eu arrumei as nossas coisas, não. A gente tá indo embora daqui a pouco. É. Tu vai levar as malas lá pro carro. Tirar umas fotos do hotel. E. Say goodbye. Vamos pra casa da Ana Paula. Yeah. É? Hoje o dia tá bonito. Logo o dia que a gente vai embora. Mas é assim mesmo. Aqui é a piscina. Ali a hidromassagem. Ali a academia. Aqui é a Vanessa. Aqui é um chuveiro sinistro. Ali é um monte de chuveiro. Tem sala. Bem legal. Quem? Aqui ó. Aqui a gente sobe. Aqui é a sala de jogos. Não viu a Adri aí? Opa, mais uma vez, pensando que tava tirando foto, estamos filmando.
por baixo não vale. Ah, então vamos fazer a volta. Não, então vai. Pode ir. Labirinto que dá pra passar por baixo, não é labirinto. O mal, velhinho. Tamanho da barriga do velhinho. Tá boa, hein, meu filho? Tem que andar mais no labirinto. De cola. Fala aí onde a gente tá. No shopping. Bourbon. Isso aqui é a Vanessa pela primeira vez comendo Burger King no Brasil. E eu pensei que ia ser lá. Mas tá lá. Ah, a Ana Paula tá lá, ó. Cadê o Luciano? Olha o Subway. Ah, sem gelo é bucha, como dizia. Olha os precinhos aqui. Hoje é algum dia de novembro, não sei qual. 20, 21. E estamos indo embora. Viemos aqui visitar o Lu e a Ana. A Vanessa está tentando tirar um dinheiro ali, ó, no Santander, pra gente pagar o pedágio. Se não der, perdeu. Acho que ela não conseguiu. E aí, conseguiu? Mas o moleque não pode ser. Olha o pessimismo, moleque. Que mistério. A gente tá quase em Espumoso. Estamos chegando em casa agora, de viagem. A Arara está de bunda pra rua. O que foi? Peraí, deixa eu ajeitar a Arara, que a Arara está de costa. Ah, amor, vai. Oi! Oi, neném! Oiê! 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 Branca! Ih, vai pular. Meu Deus! Não! Não! Não. Garoto! Que isso? Que Franquinha! Olha como ela engordou! Ai, criança da mãe de... Como é que você tá aqui? Olha como ela cresceu, Vikila, olha! Tá gorda, branca, ó, tá bonita. Calma, branca. Calma, olha minha muda. Bonitinha. Que isso? Toma. Olha, ele tá fazendo pegada nessa aqui. Que lindo! Meu Deus, que felicidade! Que lindo!
Minha outra roupa toda suja de imunda. Caramba. Oi, criança! Eu não sei o que meu pai fez. É, né? Que foi, criança da mãezinha? Hã? Hein, criança da mãezinha? Tô cansado. Caraca, ela tá grande e gorda. Tá grande. A branca tá gorda. Tá grande. Hã? Tá grande, tá com dentinho novo. Tá com dentinho novo. Então, vou parar, tá, amor? Tá.